Boa sorte. 3, 2, 1. Começou. Rafa, seguindo a ordem certinho. Fica magoado comigo, né? Que ele vai subir, vai. Não, ele não vai ficar magoado. Vai, Rafa, vai, Rafa. Vou começar pelo mise en place, deixar tudo organizado. O Rafael, lá do lado de descascar e botar no bolo, ele vai botar na panela direito. Eu gosto da estratégia do Rafael, pra enxergar, pra não faltar nada, pra tu não esquecer. Deixar o mise en place no jeito. Tô tentando tornear a batata, tá dando ruim. Pior dos casos, você vê um tijolo de batata pra ele. Olho pros meus oponentes, eles estão descascando a batata com o descascador. Eu vou tornear uma batata, eu não preciso descascar ela pra redescascar. Olha, eu acho que é meio ridículo de tornear. É meio já passar nos 80. Porque eu gostei. Vai dificultar a vida dele. Porque você é ruim. Buscar uma coisa. É um clássico. Quanta gente sabe tudo. A gente precisa aplicar as regras. Uhum. Agora é o seguinte, 5 minutos faz diferença nessa prova? Faz pensar. Eu acho que qualquer minuto faz diferença nessa cozinha. 5 minutos é pra você olhar pro alimento, se concentrar, é o que eu acho que todo mundo antes de cada prova deveria fazer, né? Bom que a Fernanda tá pensando. Foca aí, Genesca. Para de olhar pra parasquilha. Eu começo por coelho porque quero que está bem limpo, está ao lado e depois vou começar com outro processo. Eu faria o meu rolinho antes. De marcar o coelho. Meu rolinho é fácil, né? Porque o coelho, as patatas precisam cozinhar, os legumes precisam cozinhar, precisa ser no ponto certo. O Fê tá indo bem, só tá meio bagunçado. Não é que tá bagunçado, tem bastante coisa, né, na bancada dele. Ele tá tentando tirar a cabeça ali, o que ele tá fazendo? Se ele tirasse aquele monte de coisa que tá em cima da tábua, ele conseguia manipular melhor. Começa a conversar com o coelho, falando, vai coelhinho, me ajuda. Dando umas facadas fortes, mas ao mesmo tempo respeitando cada limite, cada junta, pra entregar os pedaços no corte correto também. 5, 4, 3, 2, 1. Começou pra você, Fernanda, você, Janice. Bora, Fê. Bora, garota. Vai, Fê. Bora, Fê. Fê, já bota o cogumelo pra hidratar. Pega o coelho, já falo, vamos lá, coelhinho, vou ter que te desmanchar. Fernanda já começa a prova por outro caminho do que o chefe mostrou. E um clássico francês tem que ser perfeito nos tamanhos. Eu quero tornear direitinho, eu quero cortar a cenoura muito bem cortada. E eu começo nesse processo. Se a gente conseguir olhar pra Gê também, ela cozinha mais lento. Não perde muito tempo com as patatas, não perde muito tempo. É, vai bora. Lá, gente. A gente bota a cenoura na panela, a cebola. Escuta, hashtag, vamos lá. Quem? Quem fica? Fica. Pelo menos um aí que vai ficar. Eu acho que o Rafael fica. Quem mais? Eu acho que o Fernando fica, viu? Ele tá bem assertivo ali. Rafael fica. Vou dizer uma coisa pra vocês, eu acho que... Parasquevi fica. Eu acho que ela tá. Eu acho que ela ficou feliz quando ela viu o coelho, sabia? Eu também achei que ela ficou acostumada com a minha fez. Ela sabe qual é o sabor. Uma proteína que eu conheço, eu estou mais calma. E acho que vai estar certo. Eu não vou entrar mais na prova de eliminação. Bora, Parasquevi. Ei, Rafa, leva uma gema com um pouco de clara. Ah, o ovo aqui dentro tá. O Jacão botou o ovo no mousse pra dar liga. Não tava chegando no ponto. Tá lindo. Pegadinha. Tô enrolando meu Balotelli. Primeira pessoa fazendo isso. Me sinto bem seguro. Acho que meus processos estão indo no caminho certo. Acho que vai dar tempo. Eu olho pro Rafael e vejo que ele já tá com um processo bem adiantado. Isso me quebra. E aí, Jason? E aí? Posso espiar aqui? Por que você já botou as mostardas? Eu passei na peneira, depois eu botei a mostarda para fazer. Mostarda não pode ferver. Para finalizar. Mas tudo bem, já era. Tá, eu vou corrigir depois. Mas ele... tá bonito. Eu tenho um pouco de creme de leite, depois eu consigo corrigir um pouco da questão tá bom, da. Tá bom. Da densidade. Mas tá tudo resolvido. Vou corrigir na diluição. Acrescento o creme de leite, vou provando, vou corrigindo, vou diluindo. Nossa, a gente foi cortar o coelho agora, mano. Nossa, tá muito lenta.
muito lenta. Genesca, você vai embora hoje ou não? Não, chefe. Não? Tem certeza? Absoluto. Muito bem, muito bem. Tá bem intenso pra mim, porque eu fui um destaque negativo na prova anterior. Eu quero mostrar o meu melhor. Ela é metade ou de novo? Metade. Não tem a faca de tornear, Fê? Tem uma faca menor, Fê. Na gaveta. Na gaveta. Uma faca pequenininha, curvada. Isso. Vai. Tá bom. Tava com muito medo de ser confeitaria novamente, porque eu sentei na panacota. Tô mais feliz, mais tranquila. Tá sendo, assim, uma honra, na verdade. Nunca tinha desossado um coelho a primeira vez, então tá sendo realmente uma experiência. Os legumes, não adorei os legumes antes. Quando eu botei os legumes antes, depois entra com coelho. Eu vou salvar e vou pôr outro aqui, já era. Continua assim. Beleza. Pega pra não jogar água, ou como é que você, onde é que você vai cozinhar? Você tem que cozinhar um bolotini depois. Fiquei nervosa com vocês aqui, desculpa, gente. A água vai ser quente, então. A patata, vou passar o ponto, vai ser purê. Já põe água de novo. Vamos. Ó, olha a porta atrás. Beleza. E ele coloca os legumes em uma outra frigideira. E eu, quando vejo, já coloquei tudo numa só, já fiz errado. Toda aquela minha concentração e confiança começa a ir pro ralinho, assim. Ah, ele vai jogar o cogumelo agora, que é na mesma frigideira, lembra? Não. Na mesma frigideira eu jogo o cogumelo. Tô pronto pra limpar a frigideira e o mezanino começa a gritar pra eu não limpar. Eu não limpo. Rafael tá organizadinho. Tô. Vira e tampa. Eu virei, tampa, perfeito, claro. Isso aqui não é a farinha que tá queimando? Não, é o... Usa o outro, isso aqui vai queimar. Tá queimando ainda? Usa outro? Tu coloca... outro frigideira. Pode deixar, perdão. Ou passa um papel absorvente. Não, joga fora, tá. Joga fora. Acabei de botar. Passa um papel absorvente, você aproveita a frigideira quente. O que aconteceu? Queimou? Porque a gente atrapalhou ele. É, fez ele fazer na frigideira suja. Sal, pimenta, não esquece. Claro, sim. Vai na tua, Rafa, vai na tua. Você tá muito bem, cara. Vai na tua. Continua nesse caminho. Esquece a gente. Agora eu tô focado na prova, não quero nem saber do mezanino. Parou. Vou continuar meus processos aqui. Então vamos lá. Aqui. Deixa eu montar isso aqui, eu não desossei como deveria ser desossado. Eu divido o filé em dois pedaços. Que esse corte errado não me prejudique na finalização do meu prato. Ô, Jason, mostarda. Mostarda. Aonde? Lá, aí junto do seu mousse. No peito. Mousse? Vai mostrar? Sim, no mousse. Vai. Você vai passar nas laterais do coelho. Isso! Aí, mano! Jacazito, eu queria fazer a sua prova. Fica à vontade. Fica bom. Não, agora não dá tempo. Ó, os últimos 30 minutos, hein? Bora! 30 minutos. Tá ouvindo? Sim, chefe. Se tem tempo, experimentem também. Se tá bom de espessura, se tá bom de sal. O ponto dos legumes, ponto do coelho. Não esquece, precisa dourar depois o negócio, tá? O rolinho precisa dourar. E um vai embora, hein? Vai acabar o sonho hoje. Se acabar antes da prova. Por quê? Você quer competir com o Jacquin, com o tempo dele? Eu quero que vocês comam comida quente. E se você tem tempo, aproveita pra limpar essa bancada aí, que tá bem bagunçada. Isso mesmo. Toma um esporro já de desorganização da bancada. A batata eu jogo bem no finalzinho, né? Se ela já tiver quase. Ela já tá, quase. Então reserva pra pôr no final. Tá. Aqui agora colocamos creme de leite, é? Creme não, de leite. Não, mostarda. Verdade. E eu olho pra um potinho e falo... que esses cogumelos estão nesse potinho? Que cogumelo? O preto que botou pra bater dentro? Que hidratou seu cogumelo? Você não botou também? Eu pus dentro do... Não era, era aqui. Eu tenho uma recordação direitinho, assim, da aula, do Jacquin tirando os cogumelos, dando uma chacoalhada neles e colocando inteiro no recheio. Ah, eu não botei o meu. Dá tempo. Enfio a mão na água, tiro minha balotina do lado, eu abro o saco da balotina, eu raspo o negócio de dentro do cogumelo, eu pego o cogumelo, boto dentro, eu fecho minha balotina de novo. A Genesca tá fazendo o rolinho dela agora, A Genesca... Mas você acha que é por causa dos 5 minutos? É, ela vai precisar cozinhar o rolo. Ela deveria fazer menorzinho, só que não. Entregar esse negócio cru de novo, você é o meme do cru. Rafa, me ensina a cortar assim. Pode deixar. Hein?
Rapaz, ainda olha pro lado, igual o Ronaldinho Gaúcho. Olha lá. Dá uma piscadinha pra câmera. Assistir o Rafa trabalhando do mezanino é como assistir um maestro regendo uma orquestra. Tudo limpo, organizado e na ordem. Meu molho ficou um pouco ácido, tentando ajustar. Sério? Demais? Um pouco. Vai sair esse prato ou não? Tô corrigindo o molho porque eu achei que ficou um pouco ácido, chefe. Estou confortável, mas é sempre aquela insegurança de... Será que eu cometi um erro? Últimos 10 minutos. 10 minutos, vocês me ouviram? Sim, chefe! Dá montar o prato, gente. Não perde tempo, monta esse prato. Vamos, Paraskevi. Vamos. Bora, Paraske. Será que eu vou tirar? Vai. Vai. Já era pra ter ido. Rápido. Não tá certo. Melhor não vou colocar coisa cru. O que passou? Está cru. Por fora? É. Tem que dar uma dourada. Grelha, cadê? Ela ainda não selou o frango. Põe na frigideira. Ô! Oh. Quer descer? De jeito nenhum. Quer fazer a prova? Não. Então cala a boca. Boca de siri. Sim, chefe. Tô atrapalhando ele, gente. E vão se ferrar. Jesus, que episódio é esse, Brasil? Acho muito diferente você pedir ajuda deles pra ajudar e diferente quando eles gritam pra gente. Gente, eliminação e faltam 5 minutos. Bota nesse prato, porque faltam 5 e alguém vai embora. A porta tá aberta. Chega nesse momento final, eu tiro meu balotinho, eu pego as melhores partes para poder apresentar esse prato e já começo até a organizar minha bancada. E tu, Fernando, como é que tá aí? Vou entregar com calma. Antes você falou, se eu acabasse antes, poderia entregar e tal? Não, mas eu resolvi manter o ritmo para não entregar frio. Ah, entendi. Quem fala mais é bom dia, cavalo. E não desce do salto. Gente, vocês competem sozinho. Deve eu tô ser. Focado no meu. Eu acho que toda aquela pose sisuda do Fernando, ela é uma casca. Bora, gente, 2 minutos, tá valendo a permanência no Masterchef. Ficou bom? Qual o molho? Oh, gostei. Gostou? Então, sucesso. Paraskevi, tira, corta, se der tempo você volta a grelhar. Vai. Paraskevi. Vai embora hoje? Não, sei. Vai voltar pra Grécia? Não. Eu não saio do Brasil. Cozinhou. Aê, garota, aê, muito bom. Vai. 1 minuto, boa. Vai. 1 minuto. E aí, Rafael? Acabou? Sim, chefe, tá aqui. 30 segundos pro final. Faltam 30 segundos. Aí me dá um estalo. A balotinha eu não botei. Aí eu tiro a tampa e incluo a balotinha. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Para, finito. Agora aqui. Fernanda, por favor. Obrigada. Foi, gente. Foi lindo. Parabéns, cara. Parabéns. E aí, foi mais fácil ou mais difícil do que vocês imaginavam? Mais difícil. Mais fácil. Mais fácil? Eu achei. Essa foi a primeira prova de eliminação. Vocês não sabem o que vem pela frente. Mas, ó, boa sorte pra todo mundo. Os chefes vão chamar um a um aqui agora, tá bom? Obrigado. Rafael, por favor. Dá um aperto no coração, não sei muito o que esperar. Tô nervoso. Primeiro apresentado a prova eliminatória. É tenso. Como que você fez o seu prato? Comecei fazendo o mise en place, destrinchar o coelho, cortar os legumes, comecei a puxar eles na panela. Aí eu logo de cara já fiz o rolo, desculpa, eu não sei o nome técnico. Balotinho, obrigado. Tá. Que ele demorava 25 minutos para cozinhar e eu queria deixar ele logo de cara pronto. Depois fui só cortar o cogumelo e refoguei, botei no molho, vinho branco. Deixei pois evaporar, farinha. O farinho eu botei antes do frango. Botei junto com o frango, inclusive. Com o frango? Com o coelho? Com o coelho. Coelho, perdão. Tô intimidado com o chefe na minha frente, né? Tenho um pouco de medo deles não gostarem do meu prato.
Ficou satisfeito com o seu prato? Fiquei sim. Quanto de 0 a 10? Ah, eu diria que um 8, acho. 8? 8, sim. Tô achando o seu molho... O dia tá um pouquinho menos grosso. Os legumes, eu gostei do ponto. Talvez se você pusesse uma batata a mais, só tinha uma aqui, né? É, eu dei uma tropeçada na batata. Eu... Tropeçou? Tropecei na Caiu? Batata. Não, tô de pé, tô aqui. Dou uma olhadinha pro lado e falo, gente do céu, cadê a batata do meu prato? Esqueci a batata. Em primeiro lugar, eu achei que tu foi inteligente no teu método. Tu foi fazendo mise en place, né? Te organizando. Acho que tu pensou em cima do que o Jacquin ensinou, o que seria inteligente tu fazer primeiro. Eu gostei do teu prato. O Gerardo se trabalhou bem. E você foi bem organizado. Muito obrigado. Parabéns. Bom dia, Rafael. Muito obrigado, obrigado, gente. Meus elogios são só técnicos, não tem nada relacionado ao sabor, mas estou contente com o resultado. Respira, agora pode. Agora pode respirar. Paraskevi. Como se diz coelho em grego? Cunel. Cunel. Isso. Como se chama coelho na França, sabe? Lapin? Não, mas não se é. Chama, ninguém chama. Ninguém chama? Eu caça. Eu caçava. Você caçava coelho? Sim, com meu pai. Sim. Quando vi o coelho, eu fiquei feliz, mas depois... Você gostou do prato? Sim, eu gostei. Eu queria, tinha um pouco mais molho. E também o meu rolinho, eu queria ficar melhor. Quanto tempo você cozinhou o coelho? Mais de 20 minutos, 30 minutos. Certeza? Eu fiz, não fritei muito. Faltou dourar, tá muito branco. Sim. Faltou um pouco de cocção com ele, ele tá um pouco duro. Esse processo que a gente faz de dourar e depois deglaciar com o vinho, isso vai compor o molho também. Certo. O teu molho, pra mim, ele tá muito creme de leite e mostarda. Faltou esse fundo de panela. E eu achei a cenourinha um pouco dura. Faltou cozimento, faltou cor, mas você conseguiu entregar. Aceptável, mas tá no limite. Cuidado. Vou cuidar. Essa prova me ensina, tenho mais responsabilidade, aquilo que os chefes falam. Você depende da avaliação dos outros. Certo. Se não, ó, portinha. Jason. Ah, sexta-feira 13. Jason. Os limpadores coelhos. Gente, não é Jason o nome do cara? Jason. Jason. Meu nome veio do calendário. Julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Bem criativo, hein? A ideia veio do meu avô. Você nasceu em que mês? Dezembro. Tá faltando, hein? Tinha que ser Jason-D pra completar, né, o calendário. Jason-D. Jason-D. Sim. O trabalho, como que você achou? Você achou difícil? Na verdade, eu só me atropelei em um passo, que foi botar a mostarda um pouco antes, mas eu consegui corrigir no final. Depois eu acrescentei mais creme de leite, consegui corrigir essa acidez. Me preocupei com o ponto dos legumes, realmente para deixar no ponto que eu provei. E o balotini também, eu exerci no tempo, fiz aquele fundinho de panela. Então tentei trazer os sabores que eu provei na sua bancada. Provei várias vezes e o sabor realmente me trouxe exatamente o que ele reproduziu. Seu prato é bem completo e bem bonito. Cuidado no ponto também do coelho, né? Tá desmanchando aqui, hein? O ponto alto do seu prato não é a textura, mas é o sabor do molho. Tá sutil o equilíbrio da mostarda com, né, com a base, com o fundo, com o creme de leite. Os legumes estão bons. Fez um bom trabalho. Muito obrigado. Bom trabalho. Agradeço. Nossa, calendário. O homem calendário. Depois de uma comida de rabo, receber elogios dos jurados é revigorante.